Murcomicose, o nome complicado ganhou o noticiário nas últimas semanas. A doença rara ficou famosa quando pacientes com Covid-19 passaram a se contaminar com os fungos que causam lesões graves e podem matar. Os casos explodiram na Índia e acenderam um alerta. No dia 11 de junho, a Organização Pan-Americana da Saúde é, emitiu um alerta sobre a mucormicose nos pacientes com Covid. Então o que acontece nesses pacientes? O tempo de, de internação é muito prolongado, é, são usados corticosteroides em doses muito altas e tudo isso é um fator de risco para mucormicose. Essa doença, ela tinha um nível de incidência bastante conhecido na Índia, 50 a 100 casos por ano e neste mês, nessa semana, já são é, notificados mais de 40 mil casos na Índia e com uma mortalidade em torno de 50 a 60%. A mucormicose é causada por fungos da ordem mucorales. A doença causa lesões necróticas, ou seja, mata os tecidos. Por isso, ficou conhecida popularmente como fungo preto. Mas não porque o fungo que é, causa mucormicose seja negro, mas porque ele necrosa os tecidos, né, as partes acometidas do organismo e a pessoa fica com aquela região enegrecida. Os fungos que causam a doença são comuns e existem no ambiente. No ar, na água poluída, em material orgânico em decomposição. A forma mais tradicional de contágio é por meio da inalação. O tipo mais comum de murcomicose atinge nariz, olhos e boca, mas a doença também pode ser pulmonar, cutânea. E gastrointestinal. A forma clínica mais frequente da, da mucormicose é a forma rinocerebral ou rinoórbito cerebral, onde o fungo, ao infectar o paciente pela, pelo, pelo pálato, pela boca ou pelo nariz, ele invade as lu, a luz dos vasos, né, o interior dos vasos, e interrompe o, o, o fluxo sanguíneo causando necrose dessas regiões. Normalmente, quem adquire a doença são pacientes debilitados e com diabetes fora de controle. A mucormicose a gente costuma ver em pacientes graves mesmo, então pacientes com transplante de medula óssea, é, com uso muito prolongado de corticosteroides em doses muito altas, e também ele é muito associado a desastres naturais. O tratamento do paciente com covid grave ele incorpora o uso de altas doses de corticoesteroide, na maioria das vezes, porque é uma droga anti-inflamatória e a Covid faz uma inflamação nos pulmões. Então, quando você tem um paciente tomando altas doses de corticoesteroide, e se esse paciente é diabético, é, essas são as principais con, é, condições, fatores de risco que estão ocasionando o surto na Índia. A doença é muito rara no Brasil. O, o Hospital de Clínicas estava envolvido num trabalho epi, clínico epidemiológico que nós chamamos de rede de vigilância em mucormicose. O que, que é isso? Você coleta dados para saber a incidência da doença a idade do paciente, o sexo, o fator de risco. O Hospital de Clínicas da Universidade Federal do Paraná é referência no diagnóstico da murcomicose. A gente tem dois exames que ajudam muito no diagnóstico, que é o exame micológico direto, que a gente procura diretamente as estruturas fúngicas no material clínico, seja ele lavado broncovelar, biópsia, carro, E a gente faz a cultura para fungos, que é o que vocês podem ver aqui. Aqui é uma placa com 24 horas de crescimento e aqui com 48 horas. Isso para mostrar que ele é um fungo de crescimento extremamente rápido. Tá? Outros fungos chegam, levam é, quase 20 dias para começar a crescer. E já os mucorales, que é a ordem que pertence a esses fungos, são fungos de crescimento extremamente rápido. E por isso que são tão agressivos. A murcomicose precisa de diagnóstico precoce. O HC da UFPR conta com um laboratório de micologia, com um protocolo específico para a doença. E este é um serviço especializado, que existe há 37 anos. Poucos laboratórios, poucos hospitais têm este serviço. E ele está intrinsecamente ligado com alguns é, algumas clínicas, por exemplo, a infectologia, a dermatologia, enfim, né, as clínicas é, que mais é, procuram, buscam o diagnóstico. Para doenças fúngicas. A cada 10 pacientes com murcomicose, entre 4 e 6 acabam morrendo por conta da doença. O diagnóstico precoce e o tratamento rápido são essenciais. O tratamento, primeiro, você tem que controlar os fatores de risco. Se o paciente é diabético, controlar o diabético. Se ele toma alta dose de corticoide, reduzir essa dose de corticoide. É, então você tem que Controlar o fator de risco, depois fazer uma remoção ampla dos tecidos necróticos, daí que é muito difícil, porque às vezes você tem que retirar o nariz, o globo ocular, parte da face, senão não adianta. E finalmente usar drogas antifúngicas. Mesmo com a pandemia de Covid-19, os especialistas em murcomicose não acreditam que os casos da doença devam aumentar consideravelmente no Brasil. Na Índia, naturalmente, ele já tem muitos casos de mucormicose, a realidade é muito diferente, e a Índia é um dos países com o maior número de pacientes com diabetes mellitus, sendo que a grande maioria desconhece que tem a doença.